Aonde está? Francisco? Aonde está o meu vidro, Claude? Não, não, je ne trouve pas. Francisco, por favor, encontre o meu vidro, Claude. Sem ele, não consigo desenhar. Mestre, não vejo. Em lugar nenhum. Zut! Clio, você via onde está o meu vidro, Claude? Meu chéri, o vidro Claude ficou com Porto Alegre. O meu vidro Claude? Compras outro na França. É o único que existe aqui. Tens de deixá-lo com teu aluno. Não, não, não me perguntaste. Jean-Baptiste, taisez-vous. Cale-se. Só porque você é musa da história, acha que pode decidir as coisas do meu trabalho, hein? O telescópio gráfico ficou com Simplício. Compassos com José de Cristo. Ça ne va pas, non? Assez. Basta. Basta, Clio. Arruinas-me. Jean-Baptiste, voyons, mon petit chou. Mais non, viens, viens. É a nossa última noite no Rio de Janeiro. A lua está cheia. Demorou. Foram 15 anos para fazer o salão. Que mudança. Que diferença de nossa vida parisiense. Lembras? Ah, a Europa. Às vezes preferia esquecer. Tanta desgraça, quanta violência. Quantos quadros também. Foi o próprio David que me deu aquele vidro, Claude. O próprio Jacques Louis. O único Jacques Louis. Lembras-te? Ah, Jacques Louis. Para mim, Jacques Louis pintou muito bem a história. Uma história épica, mas trágica. Mas que glória! A liberdade! Liberté! De sangue, de morte. Naquele ano só se falava de Jacques Louis e do seu quadro para o salão. Colaboraste, não? Jacques Louis deixou-me pintar as armaduras. A liberdade de 1789 ainda não raiara para os franceses. Mas nos quadros já se pegava em armas. As telas já se chorava pelas guerras que não tardariam, elas. Lágrimas podem gerar mudanças, Jean-Baptiste. Mudava tudo. Acabavam os privilégios, caiu até a Bastilha.